Olá, tudo bem com vocês? Hoje na nossa aula de Libras, nós vamos aprender sobre o tema cores, sinal cores. Mas antes, eu gostaria de perguntar a vocês se vocês já assistiram aqueles vídeos que estão na descrição do vídeo que eu postei da nossa aula 1 de Libras, que são os vídeos que falam sobre pronomes, cumprimento, saudação, meses, dias da semana e família, tá? Esses sinais são importantes, são sinais básicos na Libras e eles vão servir para as nossas aulas, tanto a nossa aula de hoje como futuras aulas. Então, se você ainda não assistiu, vai lá na descrição do vídeo anterior e assiste, tá bom? A palavra cor, ela pode ser feita de duas maneiras. Uma das formas é a gente pegando qualquer uma das cores e acrescentando esse sinal aqui, ó, que significa vários. Então, por exemplo, a cor vermelha é a mais utilizada quando a gente vai fazer esse sinal. Então, se eu quero me referir a cores, eu faço isso aqui. Mas tem também um sinal que está sendo mais comumente usado, que é esse aqui. Então, para essa aula, a gente vai fazer esse sinal, tá bom? Cores. Então, vamos aprender? A cor branca. Tá? Sinal de branco em Libras. Branco. Nós temos o rosa. Rosa pode ser feita de duas maneiras, todas aqui no rosto. Ou assim, fazendo referência ao blush, né? Ou configuração de mão em R, também movimento circular. Rosa ou rosa. Vermelho, aqui nos lábios, né? Lembrando o vermelho dos lábios. Vermelho. A cor laranja. A cor laranja é igual ao dia da semana que tá lá no vídeo, ao sábado. Então, sábado e laranja são iguais. A cor laranja. Amarelo. Configuração de mão em D. Desce aqui no rosto. Bege. Para cor bege, a gente faz a letra B aqui. Tá? Passando para direita e esquerda, é o movimento. Bege. Marrom. Letra M. Aqui, no dorso. Marrom. Verde. A cor verde, configuração de mão em V. Aqui, também no dorso. Verde. A gente tem o sinal azul, com duas formas para fazer. Tá? A gente tem azul, que é o A, descendo em forma de Z e fazendo L no final. Azul, A, desce em forma de Z e faz o L. Ou azul, tá? Desta forma aqui. Depois a gente tem a cor preto, configuração de mão em D, passando aqui. Preto. Cinza. Configuração de mão em C, cinza. Roxo. O roxo é a configuração de mão em R, aqui também. Lilás. O lilás é a letra L, passando aqui. Depois a gente tem a cor vinho, que é a configuração de mão em V, aqui no rosto também. Tá? Então faz um movimento circular aqui, vinho. A gente tem o ouro dourado. Né, que pode ser feito aqui ou dourado aqui, faz o D e brilha. Da mesma forma, prata, configuração de mão em P, a gente coloca aqui, prata, ou prateado, brilha. O bronze, B, brilha. E, por fim, a gente tem, por exemplo, verde claro, verde escuro, azul claro, azul escuro. Então, para todas as cores que vão ser acrescidas a palavra claro, claro, claro. E escuro, ao contrário, escuro fecha, tá? Então, por exemplo, a gente tem a cor verde claro, azul escuro. Entenderam? Vocês puderam perceber que várias cores são feitas aqui no dorso da mão, outras
aqui no rosto, né? Então, aqui no dorso da mão, nós temos várias cores e quase todas elas começam com a mesma letra, que é o nome em português, o que vai facilitar. A única cor que a gente vai fazer aqui e que não começa em português é a cor preta, que é aqui, é em configuração de mão em D. E para negro também, nós temos essa configuração de mão aqui, que parece um A, só que é mais levantado, e aqui, tá? Negro. Que foi uma cor que eu não tinha falado antes. Ele é usado para raça. Bom, a gente viu então que o preto é a única cor que vai ser feita aqui no dorso da mão, que não tem o início com o nome em português. Agora, para verde, roxo, lilás, bege, marrom, cinza. Vocês viram que todas elas começam com a letra em português, é a letra em Libras também, o que vai facilitar para a gente aprender. Agora, aqui no rosto, a gente tem o vinho, o rosa, que vai ser feito nessa configuração de mão aqui em B, lembrando o blush, ou rosa em R aqui, tá? A gente tem o vermelho, amarelo, todos aqui no rosto. Aqui a gente tem no braço a cor branca, certo? E também essas cores que eu disse para vocês, o prateado, dourado, né? Tem também o bronze. Essas três cores sempre vão estar acompanhadas desse sinal aqui de brilhar, né? Porque são cores mais vibrantes. Junto a isso, a gente vai aprender mais alguns vocábulos. A gente vai ver como que é o sinal gostar. Gostar e não gostar, tá? Então, olha só, gostar. Gostar e não gostar. Você tira aqui do seu corpo. Não gostar. Por que esses verbos? Eu convidei quatro ex-alunas para falar pra gente o nome, o sinal, a cor que gosta e a cor que não gosta, tá? Então, vocês vão ver aí elas utilizando a cor que gosta e a cor que não gosta. Vamos ver aí, então? Agora, para a gente continuar, eu vou apresentar para vocês mais alguns sinais novos, tá? Vocês viram aí já gostar e não gostar, conforme minhas alunas falaram as cores que gosta e que não gosta. Agora, a gente vai ver também uma coisa dentro da gramática de Libras, que no vídeo passado eu também comentei que a Libras tem uma gramática própria. Bom, dentro dessa gramática própria, eu vou falar para vocês duas coisas, tá? Os pronomes interrogativos, né, aqueles que indicam pergunta, onde, qual, como, eles são no final da frase, tá bom? E uma outra coisa também que vocês vão verem durante a minha sinalização é que eu vou fazer um número. Aí vocês vão falar assim, nossa, mas ela explicou que esse número é dessa forma, que é o número 4. E por que que agora ela tá fazendo 4 dessa forma? Eu expliquei para vocês os números ordinais e cardinais. Então, se o 4 aqui, se ele tiver movimento, ele indica ordem. Se ele for parado, ele é o número cardinal. Agora, quando a gente vai se referir à quantidade, a gente faz com a configuração de mão
dessa forma aqui, até o número 4 é em pé. Mas isso deve ficar para uma outra aula, tá bom? Só explicar para vocês o motivo que eu vou fazer o 4 desta forma aqui, em pé e não assim, tá bom? Bom, então são essas duas coisas aqui que estão dentro da gramática de Libras, tá? E uma outra coisa também que é em relação ao verbo gostar e a palavra muito. Esse aqui é o sinal de muito, mas na Libras a gente já faz mais resumido. Então, esse muito, ao invés de eu sinalizar assim, eu vou colocar expressão, tá? Então, gostar e gostar muito. Tá vendo a diferença? Gostar muito. Bom, feito isso, nós vamos agora aprender, né, essas palavras que eu falei para vocês. Olha só, a primeira palavra que a gente vai aprender, que a gente já vai precisar para essa aula, é o sinal de bandeira. Configuração de mão em B e balança. Eu tenho aqui meu braço de apoio e balança como se fosse o movimento da bandeira. O outro sinal é o sinal do nosso país, Brasil. Em B, descendo assim, tá? Fazendo esse movimento, Brasil. Depois, a gente tem o sinal de professor ou professora. Configuração de mão em P, esse movimento, tá? Professor ou professora. Depois a gente tem o sinal de escolher ou preferir. Tanto faz. É isso aqui, ó. Como se você tivesse aqui uma porção de coisas e dessas coisas você pegasse alguma, né? Então, escolher, tá? E o outro sinal é o sinal da palavra ou, que é feito assim, O e o U virado. Aí faz rápido. Ou. Ou. Então, vou fazer a primeira frase em Libras e vocês vão pensar aí como que é em português, tá bom? Tempo para vocês pensarem. A segunda frase é: tempo para vocês pensarem. A terceira frase para vocês. Aqui tem três sinais que são das aulas que eu pedi para vocês assistirem, hein? Tempo para vocês pensarem. Próxima frase. Tempo para vocês pensarem. E a última frase. Tempo para vocês pensarem. E aí, vocês conseguiram falar todas as frases? Vamos ver então. A primeira frase que eu fiz foi: as cores da bandeira do Brasil são 4. Aí, verde, segunda cor, amarelo, depois azul e por último, né, a quarta cor, o branco. A segunda frase foi: então, professora Josiane, que é o meu sinal, gosta muito da cor roxa. A outra frase foi, ou seja, é uma frase interrogativa, né? Outra coisa também que a gente precisa colocar essa expressão de pergunta. Então a frase fica: qual a cor?
cor que a sua mãe gosta. Só que como a estrutura na Libras é diferente, né? Então ficou cor, mamãe, sua, gosta, qual. Aqui a gente tem alguns sinais que foram feitos, né, conforme eu falei naqueles vídeos anteriores que não foram postados no canal TV IFB, mas que foram postados no meu canal do YouTube. Então, vai lá e assiste. E a próxima frase foi: esse apontamento aqui é para uma pessoa, pode ser ela ou pode ser ele, né? Não gosta da cor bege. E a última frase foi: você, veja bem que agora estou direcionando o meu olhar para você. Se eu aponto aqui, né, não estou olhando para você, então é ele ou ela. Aqui, você escolhe qual, né? Então, qual a cor da sua preferência? É um verde claro ou verde escuro? Né? E com a expressão facial. Agora eu não fiz a expressão facial porque estou falando aqui com vocês, tá bom? Espero que tenham gostado, tá? Treinem aí as cores e não esqueçam de fazer as atividades que estarão aí na descrição do vídeo. Um abraço e até a próxima aula. Ensine suas mãos a falar!